A popularidade de Mitt Romney resvala nas primárias republicanas depois de vencer por uma frágil maioria no Iowa. O antigo governador do Massachusetts volta a ser o grande favorito do sufrágio de hoje em New Hampshire. Mas na povoação de Dixville Notch, onde tradicionalmente os apenas 9 eleitores locais dão a tendência das urnas, Romney empatou com John Huntsman por 2 votos. Agora temos 2 favoritos, Romney e Huntsman. Talvez se possam apresentar juntos às presidenciais. Toda a gente esperava que Romney ganhasse aqui e que Huntsman tivesse pelo menos um voto, o meu, mas parece que mais alguém concordou comigo. Eu pensei que os votos estariam mais dispersos entre os vários candidatos, mas a corrida às primárias ainda agora começou e está tudo ainda em aberto. O Partido Republicano está ainda à procura de um rumo e de um candidato. Eu estou registado como independente e, como tal, tive a opção de votar nas primárias republicanas. Nos últimos tempos, sinto que o programa económico dos candidatos republicanos não é realista e não vai conseguir tirar-nos desta alhada. Desde a frágil vitória no Iowa, que Romney está sob o fogo das críticas dos outros 5 rivais, o seu passado como empresário tem sido vivamente criticado pelos opositores que o acusam de querer pilhar empregos.